perdidaça. Ai, Black se acha o dono do jogo, esqueceu todo o coração, toda emoção, toda insegurança que ele tinha no BBB e que nos conquistou. Sim. Porque eu não curtia a Grifão, aquela galera, achava aquelas meninas péssimas, mimadas. Ele deixou o coração fora do jogo, entrou frio, entrou calculista, entrou sem empatia, perdeu. Totalmente diferente, né? Totalmente. A Kali, que tava bem na fita, escolhe o Paiol. Quem mais veio do Paiol? Black. Sei. Alicia X. Não. Sentou aqui, amei sua calça, Alicia. Tava com uma calça maravilhosa, cheia de brilho. Mas não. Né? Não rolou. Você com a Márcia Fu ali. A Márcia não falou do seu pai. Então, quer dizer, não deu. Uhum. Não deu. Não deu, não deu. Vamos pro CVT? Bora lá aqui. Peraí, o que é? Tomzão na mira do Paiol? Não é aquele VT antigo antes da votação? Eles estão falando deles. Não, eu prefiro ser... A treta. É, prefiro a treta. Porque a treta mostra um comportamento muito consciente do Tomzão. Uhum. Você sabe que é a Raquel Sherazade? Porque ele tá com a mão pra trás, o Tomzão. E ela fala assim, que também aquilo, eita, expulsão doída, aquela, né, da Jenny. Mas ela fala, Cintia, ela chegou, comentei com ela quando eu a conheci aqui, eu não tinha a sagacidade, que é, pra você não põe pra trás. Não tô dizendo que foi que o Tomzão, porque ele ia bater, acho que não. Mas é sim uma forma, porque dependendo... Gente, mulher que vem peito com peito. Sim. Alguém já te encarou assim, mulher? Não. Eu, não. Não. Nariz com nariz, sabe? Não. Eu acho tão... Não é agressivo, sim, invade muito, o nosso espaço. Muito. E realmente, eu acho que pôr a mão pra trás, porque instintivamente eu vou fazer isso. Você não vai, Débora? Sim. Falei, com certeza, sai, né? Vai me dar uma cabeçada? O que você quer, louca? Uhum. Então, o Tomzão, ele não acho que ele tá prestes a isso, que eu acho que ele tá muito tranquilo. Mas ele põe pra trás. E isso é... Sabe o que mostra um equilíbrio? Uhum. Mostra um equilíbrio. Tá na manga, Dan? Tá. Achando, já me avisa aí que eu quero soltar esse. Tá na manga. Eu tenho uma treta dele na dinâmica do campeão. Que ele fala É que eu quero esse. Acha, gato! Esse tava na minha manga. Tava na manga. O que aconteceu? Cadê a sua manga? Esse tava na manga. Ah, não. Eu quero ele com a Kali dentro do... da dispensa, e depois ele vai indo atrás do Black, da Kali, depois que o Black entra, porque ali também é um outro momento de muito ponto alto do Tomzão, sim, né, Débora? Sim. Porque ele se posiciona sobre uma história que não desce pro público. Exatamente. Corajoso, né? Muito, muito. Ele foi o único a fazer isso de forma tão clara, né? Sim. Sim, e tanto é que o Black tenta inventar uma história que não existe, uma coisa ali de machista, de não sei o quê. Você tá querendo colocar a cara de vagabunda, isso, não é isso. Pra tentar ter um argumento mas que não é existe, isso. É. Que ele acha que com isso vai falar e o público pode queimar o tom pro público, todo mundo entendeu mais ou menos a jogada dele. Que não existe, né, gente? E não convenceu, não convenceu, não convenceu, assim... É que eu acho que tá batendo um desespero no Black depois que a Alicia X, na hora do faro, deu a plaquinha de perdido. Então, assim, tá batendo um desespero. A Kali, por incrível que pareça, eu acho que nem desespero tá batendo nela. Ela realmente tá vivendo num mundo que ela acha que tá tudo lindo. Sim. Ela tá vivendo um amor de conto de fadas e que o público super gosta disso. Não sei. Eu achei que louco naquela hora que ele fala assim, que o Tom questiona que ela tava na chuva, né? Cuidando lá dos porquinhos. Tá. E ele fala, ela não é nenhuma mulher incapaz que não possa cuidar. Ele foi horrível. Horrível. Que loucura. Que o Tomzão levanta essa questão. Gente, isso é gentileza, cavalheirismo, educar. Nossa, dá pra eu enumerar várias palavras que vão muito nesse caminho. Sim. E nada do caminho do Black. Ó, tá na manga esse VT, bom, mas antes deixa eu ler esse comentário da Flor. Cíntia, Tomzão não virou santo. Eu sei, amor, aliás, ninguém lá é santo. Ninguém. Não esqueço o que o grupão dele fez no começo. E foi orquestrado por ele. Eu não esqueço, Flor, nem a gente. Inclusive... Talvez você não tenha pego, minha querida, o comecinho da live, a gente falou sobre isso. Falou sobre isso, tá? Exatamente. Ninguém esquece. Mas o jogo é muito doido, a gente pode analisar de duas formas. E isso foi dito ontem na formação da Roça. Ou é uma trajetória do início até agora, e aí a gente equilibra o que quiser. Uhum. Põe isso na balança, põe isso e tal. Ou a gente pode também analisar um pouco como o André faz, que é semanal. Eu acho que eu sou uma mistura das duas coisas. Eu não sou só semanal.
Eu também. Mas eu consigo ver o que aconteceu lá atrás e as mudanças. O jogo vai mudando. Eu acho que é por isso que o André pensa assim, né? Porque muda quem sai naquela roça, quem volta como fazendeiro, sim, quem pega o poder do Lampião. E cada semana vai isso vai mudando. Vai, sim, mudando. Mas eu também gosto de falar, pô, mas lá atrás teve uma situação... Entendeu? Sim. Lógico, tem que ser algo muito impactante. É porque o Tom até falou sobre isso também ontem, que levantou essa questão que eles tentaram, a Kali tentou falar um novo grupão, que não existe, né? Não, aliás, não, a Kali também num discurso, nossa, nada a ver com nada. E alguns comentários chegam pra mim se isso não é uma jogada dele, ficou bonzinho, de ser melhor amigo do André. Gente, vocês peguem qualquer Ele não é melhor amigo do André, gente. Antigo também, o Tom sempre elogiou o André. Sim, sempre e o André que ele era um gosta ídolo, muito dele. Sempre falou. E lá atrás também ele tinha uma boa convivência com a Jaque. Sim, sim. Eu acho que foi mais aquela treta ali que ele teve com o Lucas, que fez a normal, já que parceira dele, sim, vai abraçar a causa. Sim. Mas diretamente não teve nada, porque quando ela começou a votar nele, foi antes até da história da fofoca. Sim, foi antes da fofoca. Tanto que quando acontece aquela situação que ela tira o microfone e tal, dentro da academia, o Tom já tinha batido de frente com o Black defendendo a Jaque. Sim, já. Entendeu? E ele bateu ali de frente porque ele foi uma opinião dele. Não tinha ninguém do Pôr do Sol assistindo. Então ele não fez pra aparecer pra Pôr do Sol. Não fez VTzinho de nada ali. Tanto que ele também não volta falando, oi, André, oi, Raquel, aqui, ó, Jaque, também tava defendendo você. Ele não faz isso. Ele tem aquele... Fala o que ele acha pro Black e morre ali entre eles. Sim. Depois que ele conversa com a Jaque, eles até falam sobre o emocional dela, tem um bate-papo ali legal. Mas ele sempre se deu bem, sempre, sim, gostou, principalmente do André. E ninguém é passar pano, não. Eu e muito menos a Débora, que é a esposa, sim, do Tomzão. É analisar o jogo, é pegar a trajetória, analisar que ele se recolheu, que ele volta, que ser esperto e ser inteligente, não há mal, sim, nenhum. Aliás, o que me incomoda é gente burra. Exatamente. Desculpa, limitada, com visão de cabresto, porque daí é gente rasa, né? Uhum. E o raso não leva a gente pra lugar nenhum, nem nadando, amor, porque vai bater o quê? O nariz não na terra. Então, o raso, ele não leva a nada. A boa oratória não é rasa, mudar e recalcular o jogo não é raso, se posicionar não é raso, nada disso é raso. Então, o Tomzão veio nessas mudanças, veio nesse recolhimento, nessa vai, volta, vai errar, vai acertar, como tantos outros, mas indiscutivelmente eu acho que ele vive o melhor momento no jogo e é esse melhor momento, caso se mantenha, caso ele se sinta seguro para isso, porque não tem como, né? Ele vai muito provavelmente pelas configurações, sim, da roça, ele está também por mérito próprio chegando, e a minha torcida é essa final, ó, Sandra Teles, a Márcia Fu é assim do lado de fora também, Ita, Márcia autêntica, adorei a Débora, Tainá e Bi, uhum. Stephanie, se adoro você, obrigada linda, Priscila, Deus é fiel, é mesmo, amor, e justo, eu espero. Cíntia, querida, pergunta pra ela sobre a Kali ter tirado, boa, deixou R$5 pro Tomzão na dinâmica. Gente. Eu vou soltar esse VT que eu já tinha prometido. Deixa eu ver se... Ali doeu pra ele, viu? Ali doeu. E sim, eu entendo muito. Ele. Rafael Bandeira, obrigada, meu amor. O jogo muda a cada semana. E o Tom se mostrou um jogador excelente. Débora, você sente que o Tom finalmente mostrou a pessoa que ele é? Legal. Obrigada, Rafa. Pode responder, Débora. A gente tava até falando sobre isso, né? Sim. Que é o bom, né, da... Pra ele fazer o jogo permanecer, que a pessoa tem tempo de mostrar quem ela é, o que tem acontecido com o Tom. Então, com certeza. Esse lado dele, o coração dele bom, sabe? Com certeza. Isso é ótimo. Sim. Beijo, Bi Morena. Obrigada pela pergunta. E obrigada também, ó. A Stephanie Ludovico. Sim, adoro o Tomzão. Mas seria muito bom se a roça fosse Tomzão versus Kali. Imagina a cara do Black. Seria mesmo. Oh, não vou negar. René, oh, gente, bom, ó, como mas... o Tomzão não vai sair. Mas não vai sair, Débora. Débora, ele não mas vai sair. Mas meu preto voltando como fazendeiro também. Eu vou botando esse chapéuzinho na cabeça. Mas, ó, eu gostei dessa tiçada. Ele não sai, Tomzão não sai. Se ele for com Nádia, com Kali, não sai. Então tá, eu vou dizer que com uma pitada de uma maldade boa, se é que existe esse termo. Bem que eu vou gostar de ver a Kali ou a Nádia bem saindo pro Tomzão. Bem feito pra você. Eu vou gostar. Vamos ver esse momento, a gente tava falando de mudança. O Tomzão de todos ali da casa é o que, nesse momento, aponta com todas as letras o descontentamento com o comportamento de Black e Kali. Digo que é o único e digo que desta forma. Eu acho que ele ganha pontos demais com o público, porque ele acaba sendo a nossa voz.
E é isso. É, como é que a gente torce por alguém? Por identificação. Opa, gostei, eu faria isso, opa. É isso. Lógico, uma série de coisas, mas a identificação, ela é muito forte. Eu acho que, tirando vários outros momentos recentes, que a Débora colocou muito bem da virada de chave, quando ele abraça o Lucas dentro da dispensa, ele já... Eita, que o Tomzão fez assim... Ai, deu uma bliscadinha no meu coração. Falei, que bonitinho, que atitude nobre, carinhosa. Não é só porque foi com o Lucas. Sim. É por ele. E aí vai, que vai, que vai, e o bichinho para de crescer, então vamos ver. Solta aí, Danzinho. Agora, pô! Fala agora na nossa cara, então. Tá falando pra cara que agora... Eu falo pra caralho, tu tava falando ontem lá também, gritando pra caraca, fazendo fala, fala na minha cara, meu irmão. É isso, mano. Você tá falando pra mulher, não? Vulnerabilidade da mulher, que vulnerabilidade? Que vulnerabilidade? Apostou, pô. Vulnerabilidade da mulher, de pô. A mulher tava carente. Tu como? Fez vários bagulho aí, agora que tá aparecendo. Eu fiz pra aparecer. Mulher tava eu fiz pra aparecer. Pra poder salvar a mulher. Eu fiz pra aparecer. Salvar? Pra ajudar a mulher. Salvar? Mulher da chuva aí, seu palhaço. Palhaço, palhaço. Tá dizendo pra mim que eu me aproveitei da cara. Que eu me aproveitei. Palhaçada dessa, rapaz. Palhaçada, sabe o quê? Palhaçada, papo reto, pô. Você falou? É papo reto. Papo reto, você é molecagem sua. Molecagem o quê? Fala uma merda dessa aí. Vem agora. Molecagem o quê? Cadê tu pra ajudar a mulher? Perguntou se bem. Só tava preocupado se o que o Fábio ia falar, pô. Isso é ridículo. Isso é ridículo. Mas não falou que ia falar. Isso vai falar, sim agora, é jogo sujo. Vocês estão pensando que eu tenho medo? Vai falar, isso vai sim agora, é jogo sujo. Isso sim é jogo sujo. Fala aí, questão. Não tá? Fala agora, pô. Fala agora na nossa cara aí, então. Tá falando pra cara que é na hora da festa. Fala agora na nossa cara. O dia vaga aí pra nós falar. É, pô. Fala aí. Não vou abaixar a cabeça pra ninguém mais aqui dentro. Ninguém vai abaixar pra tu. Não, então pronto. Então pronto. Nem pro teu grupo. Então pronto. Então pronto. Não é vou isso, abaixar a cabeça. Abaixar pra vocês, pô. Falei o que tinha que falar, não tiro uma palavra do que eu falei. Então, e nós vamos falar também. Então, pô. Pronto, não tiro uma palavra. Nem nós tiramos uma não palavra, falei pô. Mentira nenhuma. Você trouxe alguma foto de ex sua pra cá? Pô, mas então. Você trouxe foto então, de ex? Você quer falar alguém disso? Aqui mas dentro. Tá deitado com mulher, comprometido no Redon. É maneiro, né? Quando trouxe foi que eu deitei foto. Com ele? Então, ficar deitado quando lá. Foi lá fora, do meu lado. Estávamos deitados, como amigos. Amigos, amigos. Só faz e ser amigo. Aqui tem você amigo, sabe que eu passei relação, no meu antigo relacionamento. Isso é você amigo. Sabe se eu terminei ou não com ele antes isso. De entrar. Isso é maneiro, já vou estar tua mulher enrolada com o homem. Você tá querendo levantar uma bandeira. Eu sou machista. Quer machista. Quer machista. Minha, é machista. Que não existe. Quer gostar tua mulher. Não existe. Irmão, isso é machismo. Quer gostar tua momento mulher. Momento nenhum desrespeitei a Kali. Quer gostar tua mulher debaixo do dedão com um amigo. Você é machista. Quer gostar da tua mulher. Isso é machismo nessa parte. Machismo respeito. Machismo respeito. Eu não fui atrás da cara em momento algum. Coerência. Eu não fui atrás da cara. Tá gostando da tua namorada com o homem? É um... Debaixo do dedão? Irmão, você é um machista. Eu sou machista ou coerente? Isso é um machista. Isso é coerência. Isso é machismo. Coerência. Machismo. Coerência e respeito. Coerência e respeito. Respeito querendo levantar uma bandeira. Machismo. Aqui dentro. Eu nunca fui atrás de ninguém aqui dentro. E a mulher fica debaixo do dedão contigo, isso é maneiro? Eu nunca fui isso atrás. Isso é maneiro? Eu nunca uma mulher comprometida? Tô. Eu nunca isso. Peguei dedão. Isso. Lá, lá, deixa a mulher do lado. Do lado lá do sofá, pô. Eu nunca do lado, lá não tava, não? Você não sabe o que eu passei, não, lado, não. Tá em do lado. Você não do sabe lado, o machismo, que machismo. Eu passei. Babado, né, gente? Orgulho ou tensão nesse momento que você sente? Os dois. Os dois. Orgulho também, eu fico tensa, ai, meu Deus. Ah, orgulho é porque, poxa... Lógico. Caramba, né? É sim. Difícil você se posicionar sim. Assim num jogo. É uma história que envolve ali os dois. O Black, nada de machismo. Me poupe, não levanta a bandeira errada, não. Que, por favor, e agora né? Todo mundo vendo, né, a cena de novo que o Black tenta falar que ele tava gritando com a Kali. Nem no momento tava. Ele tá gritando. Ela tá gritando. Ele aliás, a Kali, assim. Quando que ela fala baixo, né? Nunca. Ô, oh, Kali, querida. Ela até começa, ela fala que vai ficar calma, que não vai ficar calma. Nossa, pra mim, o grito, que eu acho que ninguém ganha no grito, uhum. É quando ela tá sem argumentos. É a minha sim. Opinião, né? E ela tenta te vender.
vencer ali no grito. Nossa, né? grita. Como, dá até desespero, Débora. Olha aqui, ó, o Vitor Prestes, gostei. Oi, Cíntia. O reality é a soma de três fatores. A gente tá falando tanto disso, né? Sim. História de vida, trajetória e recalcular rotas. O Tonzão cresceu porque... Ai, gostei, Vitor, do que você colocou. Porque se humanizou e jogou com o público também. Caraca, menino, adorei. Também, amei. Fez uma bela leitura. História de vida, porque eu acho que a história de vida, não que a gente tenha essa interferência, mas a história de vida é a bagagem que a gente leva, né? Por isso que eu comentei aqui, ele é pai, tem quatro crianças, casado com você. Essa maturidade de irmão mais velho e de ser ótimo filho, ele leva pro jogo. E cada um leva a sua história. Aí, ó, trajetória, óbvio. E por isso que eu falei, não é só semana. A gente vai analisando. E houve erro dos crias, sim. Houve erro do Tozão. E ok. Ele foi recalculando, foi se adaptando e assim segue. Recalcular rota. E cresceu porque se humanizou. É a hora que ele abraça o Lucas. Não que antes, não. Sim. Porque ele era muito acolhedor com os crias. Mas talvez... E com o André também. Sim. Mas não com algumas pessoas que... Como a gente não imaginava. Tipo o Lucas. Sim. Né? Quando que a gente ia falar... Ah, o Tomzão vai acolher o Lucas. Sim. Não. Eu até vi. Acho que foi esses dias que o Lucas falou que naquele momento ele sentiu verdade também, né? Do Viu? Tom. Viu? E, gente, com certeza é. Porque eu tava até falando aqui, né? A gente tava conversando. O Tom... Também tem muito isso, eu também tenho. Quando a gente fica muito exaltado, a gente meio que cega, né? Sim, sim. Então, naquele momento, eu acho que ele se viu um pouco naquela situação. E ele fez o que ele gostaria que alguém tivesse feito por ele também. Então, ele tenta acalmar até pro Lucas não perder alguém ali a razão. Alguém faria, né, isso pelo Tomzão? Você enxerga? Dentro do, ali dentro? É, vamos imaginar uma situação bem, né, de tensa de jogo. Aqui fora, sim. Não, lá dentro. Você enxerga o que o Tomzão fez pelo Lucas? De acolher, de acalmar, de dar o ombro amigo, de mostrar apoio. Você vê alguém dentro de A Fazenda hoje? Ó, boa, pode soltar, Dan. É muito emblemática essa imagem, né? É um momento terrível de uma briga horrorosa do Lucas com o Black, ó. Ó, sim. É muito bonita essa cena, é muito verdadeira. Eu acho até que ele tá orando ali na hora que ele mexe um pouco a boca. Não, não, calma, mano. Sim. Respira. Respira, tu vai perder a calma. Quer ser expulso? Pra você é o grande divisor de águas, né? Sim. Adorei essa escolha sua. Sim. Vou acatar, vou concordar com você. Sim. Dali, ele só cresceu. Então, alguém hoje, dentro de A Fazenda 15, caso o Tomzão precise... Faria por ele o que ele fez pelo Lucas? Você enxerga alguém? Sim. Quem? Acho que até os meninos mesmo, a Lili do... Mas assim, do com essa força de para, eu acho que segura. O André... Porque o André fez isso naquele momento com a Kali. Eu também acho. O André foi um que abraçou e começou, né, a levantar ele, lembrar quem ele é, que não era para ele levar aquilo adiante, né, aquele sentimento. Então, o André também, com certeza. Eu acho que sim, porque não é só a questão do acolher. Né?